Usar celular conectado à tomada aumenta muito os riscos de curtos-circuitos, perigo que se torna ainda maior em dias de chuva, já que os raios que caem podem sobrecarregar a rede e causar grandes acidentes. Foi o que aconteceu com um jovem na cidade de Santa Quitéria, no interior do Maranhão, no começo da semana. Ele recebeu uma descarga elétrica ao usar o celular conectado na tomada. Ele ainda foi socorrido, mas chegou ao hospital já sem vida. Isso, manusear o telefone enquanto estiver carregando a tomada é perigoso. O choque elétrico ele ocorre quando uma pessoa está conectada a uma fonte de energia. No nosso caso, a tomada é a fonte de energia. Então, quando você conecta o carregador na tomada, ela potencialmente pode transformar a energia através do cabo elétrico, gerando um risco de acidente, principalmente nos períodos chuvosos, onde há uma grande incidência de descargas atmosféricas, que podem injetar uma sobrecarga no circuito, podendo danificar equipamentos, os aparelhos lá daquela residência. A orientação serve também para o uso de outros eletrodomésticos, sobretudo para quem vai viajar e passar longos períodos fora de casa. O correto é desconectar todos os aparelhos da tomada, para evitar curtos e até incêndios. Retirar todos os equipamentos da tomada, tá? E deixar, se for o caso, desligar os disjuntores, que aí é uma segurança a mais nas residências.